Em três reportagens, a gente vai revelar os segredos de beleza das mulheres mais lindas que você já viu. Sabia, por exemplo, que existe um cálculo matemático para dizer se um rosto é realmente bonito? Nós vamos mostrar nessa série os sacrifícios que elas fazem para tentar chegar a tal perfeição. Dói? Nada. Não tem dor nenhuma. E especialistas vão explicar como funciona a técnica mais procurada do momento nos consultórios, a harmonização facial, capaz de transformar e rejuvenescer em até 10 anos. Ah, eu amei. Agora eu tenho até lugar para passar o blush. E mais, você vai conhecer as novas tecnologias que emagrecem sem esforço. Congelando tudo? Congelando. Mas não tem problema, né? Levando a gordura embora... É o que importa, né? Nós invadimos também um templo sagrado, o Salão de Beleza, para mostrar os truques que a mulherada usa e ninguém fica sabendo. Quantos por cento das suas clientes hoje têm unhas naturais? 50%. O resto, todo mundo tá com unha de gel ou de porcelana? Quer fazer. Você vai conhecer todo o arsenal disponível hoje na área que mais cresce no Brasil, a da estética e beleza. É a série Espelho, Espelho Meu, porque afinal, sempre existe alguém mais bela do que eu.